Tá, deixa eu lembrar o que eu tava fazendo aqui. Aí, aqui a gente tinha batido no caos, foram umas defesas lindas que a gente fez. O Golden Mago estava atacando o Vórtice. E a gente tava vendo aqui se tinha algum exército pronto pra me atacar aqui em Lothern, se eu não me engano. Embora não tenha presença militar. Se a gente derrubar Lothern, a gente quebra bastante a economia do Tyrion já. Mas declarar guerra em Lothern já é quase um decreto de morte pra gente. Melhorar a guarnição aqui já. Tá. Aqui em Beoliad, ainda não posso fazer meu negócio, tem que deixar level 3. Porque se eu não me engano era nesse exército que eu ia botar as unidades do caos, se eu não estou enganado. Essa resolução automática 66 tá osso, meu querido. Está muito osso. O que você tem aqui? Esse exército não é dos melhores, velho, mas talvez você consiga destruir esse cara pra mim aqui. E a gente tem pacto de não agressão com ele, então ele ia odiar a gente por quebrar isso. Quantos turnos eu até posso quebrar esse tratado com ele? Seis. Puta, vai demorar ainda. Falou, Ifrit. Pensando se eu volto pra cá. Vou pegar esse exército do Oasis aqui, que ele é a rebelião que tá maior, velho. Já que eu não vou conseguir atacar o outro aqui agora mesmo. Tá, aí você, pra onde eu tava mandando você? Provavelmente vai brigar com os Trolls, mas eu não tenho interesse nos Trolls. Eu falei que ia vir pegar Numas, né? A gente tava indo pra Numas então. Pra pegar aí a região do deserto inteira, que é um dos objetivos de campanha que eu quero fazer. E aqui a gente estava terminando de pegar com Saladin na região desses elfos de Khorne. Aqui vai ser uma batalha tensa, tem 20 na guarnição. Aqui vai ser tenso o bagulho. Com essas unidades deles ainda, vamos lá. Primeira batalhinha da noite aí. Beleza. Bom, como toda batalha contra os elfos da floresta, vai ser aquela diversão maravilhosa tomando 47 flechas, né? Vamos tentar usar a cavalaria pra ajudar a gente nesse quesito. Os elefantes vão logo atrás, que vocês tomam a flecha de todo mundo. Vocês tomam um wipe bonito. Poxa, já posso invocar o cara agora? Ah, não. Deixa eu só tomar magia agora, já, what the fuck. For the Empire! Ele apareceu lá na frente. É na real, gênio. Você vai ser um escudo muito bom pra gente. Pode acertar qualquer arqueiro aí, velho. Logo o Chewbacca no meu exército, mano. Calma lá, dando a volta aqui. Tem mod pra Cavaleiros Dracônicos, só que sem estar montados. Então, tinha um, ô Matheus, que eu tinha visto na oficina quando eu tava jogando a campanha do Inc, mas parece que ele tá meio desatualizado. Mas vale o teste. Poxa, aí deixou. Como eu soltei o negócio na hora de posicionar as unidades, deixou eu invocar duas vezes, é isso mesmo? Olha lá! Ou já tinha dois usos e eu não vi. Ah não, aqui uma era do Saladino e a outra é do outro cara aqui. Ah tá. Agora fez sentido. Já era, mano. Com a pressão dos seus arqueiros, acabou toda a força dos elfos. Meu canhão matou fodendo os quatro, né, velho? Porque ele é muito bom.
Tem que pegar esses cães de corn aqui, que os bichos é bravo, velho. Vocês podem voltar aqui, já se fuderam bastante. Deixar só uma parte deles ali perseguir aqueles ali. Ajuda o Saladino que o maluco tá doente, velho. Ignora essas cavaleiras aqui que vocês não vão alcançar ela, velho. Não adianta. Os cervos são muito rápidos, velho. Ó, atropelo. Sobe daqui, meu. Você tá perdendo vida porque as Ember Sisters estão te atacando aí. Pode continuar perseguindo aí as infantarias de projétil. Uma hora essa cavalaria desiste. Aqui já deu, o canhão pode acertar aqui. Aqui vocês também já estão suave. Ó, até a linha. Se a gente perseguir esses dois juntos aqui. Um de cada lado, será que a gente pega? Ah, escolha pra baixo. Malditas. Mas agora acabou. Ô, pegamos? Plau. Já era. Só de infantaria. 9 arqueiros. Tá, vamos fazer uma jihad aqui. Pergaminho de Aramara. Um pergaminho descrevendo um feitiço pavoroso que preenche a mente dos inimigos com imagens de seus piores pesadelos. Pode fazer essa escavação aqui porque não tem mais nem Rei da Tumba no mapa mesmo. Eu já pisei em todos. Aqui pode colocar essa armadura da Carapaz Escorpião para ganhar resistência física e resistência mágica. É dito que essa armadura é envolvida com a carapaça do escorpião da duna e é mais forte e leve do que qualquer variação de metal. Ok. Agora não sei se vai colocar alguma armadura que você tava antes. Que eu tinha colocado pra você. Acho que você nem tinha armadura, Saladino. Então tudo certo. Então o Arkham já chegou, na verdade, se não me engano. A gente tinha marcado o turno 130. Quem é seu aliado aqui, velho? Só os elfos, né? Então é por isso que eu ia te atacar. Você é aliado dele? Você tem menos aliado, inclusive. Kaledor, estamos em guerra. Nós estamos em guerra, Kaledor. E Lothern será minha. Vamos lá, magos. Tá, a gente só tem um portão que dificulta um pouquinho as coisas, mas nada impossível. Nossos snipers podem ficar aqui para acertar essa seção da muralha aqui, que fica bem exposta para acertar. Grupo 2. Minhas infantarias aguardam aqui para vocês subirem. Aqui, exatamente. Minha cavalaria pode esperar aqui. Vai demorar até conseguir usar vocês. Todos vocês aqui no portão. Eu vou fazer aquela invocação básica pra gente não precisar sofrer muito aqui com... Pera, fiz merda. Esqueci de mandar vocês. Vem pra cá. Vem aqui. Vem aqui. Você vem pra cá só acompanhar. Vocês vêm pra cá. Fica atirando em qualquer um lá. Beleza, pode ir lá na frente agora.
Nosso gênio aqui também. Vai lá, gênio. Aí também tem aqui o Ifrit. Que no caso saiu da live, mas o Ifrit tá aqui no jogo ainda. Vai lá, Ifrit. Quando vocês quebrar o portão, a gente vai. Eu não tô a fim de ficar tomando flecha, não. Abra um portão para que liberaremos o inferno neles. Infantaria chegando aí, nos conformes. Como estamos aí? 20% ainda. Tenta acertar aqui esses mestres espadachins mais expostos lá atrás, ó. O dano desses snipers, cara, é surreal, velho. Pra mim eles são muito melhores que os snipers dos escapes, velho. E olha que eu já acho os snipers dos escapes muito bom. Vem pra cá vocês, chegam mais perto aqui. E atira pra mim nessa guarda marinha aqui, ó. Você também pode ir amaciando aqui um pouquinho as arqueiras dele agora, vai. 55. Por que vocês estão indo atrás, velho? Vamos pra cá. O resto pode brigar aqui. Quantos por cento? 70, tá quase. Tenta acertar isso aqui, vocês dois, já que não estavam tentando acertar o que eu pedi. Você tenta dar pra se aproximar já quase, hein? 80, vamos na maciota, se aproximando. Queria já estar pressionando mais eles aqui no meio. Tá, acelera o passinho aí, 90%. Os arqueiros deles estão distraídos com a minha infantaria do lado ali. 96. Só pausar aqui rapidinho. Não é que eu não tô nem aí, cadê? Como esse vídeo vai pro YouTube, eu não posso ficar durante a batalha, ao invés de prestar atenção na batalha, abrir página de mod pra ver. Mas não é que eu não tô me importando, cadê? Não põe palavra na minha boca, tá? Eu vou abrir o mod aqui só pra tirar essa falácia aqui. Puta que pariu, velho. É foda que a gente tem que responder. Ai, velho. Eu já tinha visto esse mod, Matheus, eu já tinha mandado ele, velho. Só a versão pro OVN, que essa aqui eu não sabia que existia. Interessante isso aqui. Fica legal. Já que o OVN tem os líderes de companhia. Tá, o portão quebrou. Tá tomando tiro da lança-setas Garraga lá no fundo. Só que sei lá que o tapete não dá porque tem duas águias e um dragão protegendo aqui. Aí não dá pra defender. Eita, tá com eles. Enfim, vamos adentrando aqui. É, galera do tapete, acho que vocês não conseguem brigar com ele. Não vai dar pra jogar aqui, eu acho, porque tá sob muralha. Bom, joga um buff aqui então nesse cara aqui que tá brigando com um monte de gente. Joga um raio de Iranol aqui. Os príncipes dragões aqui. Cadê os dragãozinhos de vocês? Cadê o dragãozinho? Não tem, não é? Yes, sir!
Tira a armadura desse cara aqui, velho, pra mim. Tá, deu certo. No grupo, pode ajudar perseguindo aqui. É que no cachorro não tá foda, que não tá ajudando. Deus. Tá, agora eu vou colocar os snipers vindo pra cá. Pega esse cavaleiro aqui, gente. Essa infantaria já correu, pode vir pra cá. Pior que nem compensa jogar aqui a espada de quem, porque vai machucar tanto eles, não tem muita infantaria. Infantaria, vocês já fizeram a função de vocês, pode ficar de boa aqui, velho. Faltou colocar você no grupo. Imagine as possibilidades para não pegar este vórtice para a Arábia. O que você pediu? Boa. Ok, a gente mudou de planos, fica atrás da muralha aqui embaixo. E vocês, a gente vai vindo até aqueles lança-setas lá na frente. Vem pra cá vocês, snipers. Talvez não dê tempo, mas vem vindo pra cá. A gente consegue jogar a espada de Kane ali. Tá, já foi lá a espada de Kane. Agora coloca também um tempestade de chamas ali. Só pra assustar eles um pouquinho. Correram. Capital dos Elfos, nossa. Beleza, vamos ocupar aqui. Se bem que vou lutear e ocupar para ganhar essa reposição. Pode ser que a gente seja atacado a qualquer momento. Especialista em cerco, venham homens, vamos para a brecha. Conquistou vitórias em várias batalhas de cerco. Liderança mais 4 para montar cercos, aprendiz de mago. Os humanos que nascem com talento para magia são perigosos e temidos. Reserva de poder mais 20. Pedra de poder. Quando um arcanista esfrega uma pedra de poder, o artefato brilha por um segundo antes de apagar-se para sempre. No entanto, naquele momento, os ventos da magia sopram uma tempestade. Tá. Guarnição, é claro. Estrada. Recrutamento. Aí pode colocar esse negócio aqui também. Para liberar o outro negócio. Isso aqui para ganhar reposição em ordem pública. Pode botar isso aqui também. Flame on! Tá, pior que agora eu lembrei, acho que eu tava fazendo com outro exército ali, velho. Esse da... não, não era esse. Tinha um exército que eu tava levando lá pra cima pra ajudar a bater nos elfos. Mas esse aqui também não é ruim de mandar pra lá não, hein, velho.
Mesmo que venha a Maré da Ruína, eu já tenho dois exércitos para defender aqui. Então, eu vou mandar você para lá. Ainda não arrumaram o negócio da guarnição aqui. Infelizmente. Tem que lembrar de novo eles. Eu vou pegar você aqui. Pra gente expulsar esse cara daqui, velho. Antes que ele enche meu saco. Pode pegar batalha. Bandeira dos Mortos Ocultos. Encantamentos poderosos incutidos nessa bandeira atraem os mortos, atando suas almas aos restos de guerreiros mortos há muito tempo. Ok. Glade Lord, at your service. Parece que no level 5 eu perco guarnição, velho. Aqui vai ter um total de 6, 8, 10, 12. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 12 também. Só que aqui adiciona outro daquele canhão horrível. Eu prefiro deixar de level 4, então. Level 5 é horrível, velho. E aqui eu deixei level 5, mas enfim. Esse canhão é muito ruim, velho. O Raí que pode deixar level 4. Se bem que tem o um marco aqui pra fazer pera, né? Então vamos fazer aqui o Palácio do Grande Sultão. O maior de todo o Palácio do Grande Sultão. É famoso por suas riquezas e luxúrias, com grandes bibliotecas, trazendo livros antigos e únicos, dentro dos templos decorados com ídolos de gênios, os deuses da Arábia. Ok. Vai ajudar um pouquinho a nossa manutenção contra com as unidades da Arabianas, a guarda arabiana. E mais experiência quando você recrutar elas e reduz o recrutamento dela também. Agora o próximo marco só level 5. Consegui um negócio aqui de crescimento. Tá. Alguém que eu esqueci de mexer nesse turno, deixa eu ver. Saladinha já mexi. Você já mexi. Zohan, se não me engano, é você que tava mandando lá pro Vórtice também pra ajudar, velho. Mas enfim, eu preciso de ajuda nas rebeliões ali. Altair tava indo fazer scout pra mim lá pra ver se o Archeon não bugou, igual na minha outra campanha. Tulk Turok, eu nem sei pra onde tô mandando você, mas. Só vai lá. Continua fazendo essas coisas aí. Dá crescimento, mas tira ordem pública. Esse aqui melhora as crias do caos. Põe esse aqui. Ajudar um pouquinho aí as construções de ouro. Tá. Tinha uns mods para bufar as facções do bem para pôr aquele mod do Ag. Mas elas não precisam, velho. Não faz sentido ela ter essa mecânica. Agora, facções que são conhecidas pelos seus números, aí tudo bem. Tipo Skaven, Orcs. Quem que era o outro? Rei da Tumba. Belenar tá vindo aí, defender a Torre Branca. Relaxa, cara, ela vai ser minha. O que que o mod faz então, Matheus? Ah, então manda no Discord depois eu olho, velho. Eita, que aquele exército está lotado de cria do caos. Tá, aqui eles decidiram atacar Parroax, eu vou lá defender rapidinho, então já volto aí. Beleza, exaustão automática, obrigado por ter feito eu ter que lutar essa batalha, como sempre. Sempre um prazer. Fome da espada. A força de Kane está em suas mãos. A espada aterroriza todos os seus inimigos. No campo de guerra, a lâmina ceifa os soldados como se fossem porcos chegando ao abate. Contudo, sua alma é atormentada por pesadelos e uma doença se entranha em suas terras. Não seria mais sensato abster-se desse poder? Você perderá a força.
ímpeto, mas talvez isso seja o preço justo para acalmar seus sonhos. Rapaz, porra nenhuma, fica com ela. A espada de quem se vinculou ao portador. Juntos, ela e ele e ela são um só. Agora é quando a ambição vira abominação. É, bicho. Vem até aqui. Campar aqui que o negócio tá louco. Aqui o porco continua bugado. Esse marco aqui. Forte inspira o do espiral brilhante de Alcalabade. Sus da porra, velho. Nico Knifo, obrigado pela raid. Sejam muito bem-vindos aqui, velho. Não é como se eu tivesse distraído lendo um marco aqui, mas tudo bem, né, velho? Caralho, velho. Eu nem lembro o que eu tava lendo, calma aí. Ah, sim. A cidade espiral fortaleza de El Calabad. Essa cidade de El Calabad é uma das maiores fortalezas da Arábia. E seus muros firmes são presentes para encarar os mortos-vivos de Nerrecara. A joia da cidade, no entanto, é o Palácio do Calife, onde um domo de ametista é apenas podendo ser usado por sultãos, pode ser visto por milhas. Mano, o cara foi no time, velho, certinho, velho. O cara conseguiu pegar, velho. Bom, você continua descendo aqui porque talvez dê tempo de a gente ajudar aqui naquela rebelião, embora não precise. Só pra não ter que lutar mais uma batalha de rebelião inútil. Aqui pode deixar level 4. Tá, magos, ninguém encheu nosso saco aí, então podemos continuar atacando. E aparentemente agora tem um exército aqui, pra esse militar 20. Será que foi o Tyrion que veio aqui tirar satisfações? Felindre! This is absurd. É, Felindre. Stop them. Tenho péssima notícia pra você. Ou não, já que a resolução automática aparentemente quer te ajudar bastante. Então vamos lá brincar. Ah, esse mapa, eu lembro desse mapa. Esse mapa. Bom, aqui a gente pode deixar os snipers aqui que só tem um corredor. Então eles vão arregaçar todo mundo. Vocês aqui. Vocês aqui. Tá lá. Só deixar os snipers trabalhar aí. Pegou o alcance, pode mandar bala, velho. Vou invocar meus genes aqui, tudo que eu tenho direito, né? Opa! Como é que estamos aí, galera do tapete? Vamos usar aqui no saco. Vai pra onde? Levanta aí, grupo 1. Os snipers, se puder andar um pouquinho pra frente pra acertar os arqueiros deles aqui, vai ser mais útil pra mim. Por enquanto passa é só incomodar eles, velho. Só headshot, mano. Literalmente, o cara acabou de perder a cabeça ali. Tá,
Tá, é muito projeto pra esses caras tomando flash de graça. Volta mais um pouquinho pra cá. Tá, gênios lá na frente. Snipers agora podem acertar esse grupo mais afastado aqui, que tá com mais vida. A espada de Kane não passou pra mim porque ela tá aumentando o poder, né? Então, por enquanto a gente vai ficar sem ela, nesse turno pelo menos. Mas não quer dizer que a gente não tem magia pra jogar em vocês, né? Pega esse meu espadachim de Roef aqui. Uma onda para confundir os inimigos aqui. Enquanto eles estão confusos, a gente invoca os bichos em cima deles. Só aqui tomar flecha e tiro de sniper dos meus snipers. Tem magia dos gênios pra usar ainda, mas acho que nem vai precisar, né? Eu vou usar aqui enquanto eles estão fugindo pra esse lado, velho. Tempestade da areia. Então, a magia da espada eu não tô com ela porque ela tá melhorando pro próximo nível que eu peguei aí nesse turno, né? Aí é como se fosse um equipamento novo vindo, então ele só entra no turno seguinte. Alguém tá errando magias ali em Arquimago. Pega esses caras aqui que vocês estão sozinhos agora. É vocês na real aqui. Essa águia provavelmente vai querer vir pra cima de mim. Sucesso. Meu sniper aqui. Eita, calma aí. Volta, volta, volta. Snipers. Vem um pouco mais pra frente aqui. Já mataram 140, 160 um ou outro. Pega esse lança-setas aqui agora. Cavalaria, vem pra cá. E a minha infantaria agora também pode vir aqui pro front. As coisas já estão mais calmas.
Eita, acertei a bundinha do meu elefante ali com a bola de fogo. Acho que acabou, né? Dá pra deixar o sniper dar uns tiros aqui ainda. Só pelo meme, embora já seja uma máquina de matar, velho. Snipers. Tem alcance de alguém, não precisa brincar aí. Olha lá, ele carrega. Parece a animação de carregar aqui, hein? Eu vi um fazendo. Eu vi fazendo animação de carregar. Olha só. Então eles pegam mesmo. Beleza, vamos ocupar aqui também. Caçador, é preciso de habilidade para perseguir animais selvagens e evitar as criaturas mais sombrias da floresta. Chance de sucesso mais 10%. Cajado canalizante, o cajado de prata pura marcado com todas as 8 runas da roda de magia. Um item como esse só pode intensificar a habilidade de um mago para canalizar. Pode deixar a estrada, tira esse daqui para colocar a guarnição. Aqui a gente pode melhorar essa aqui. Talvez até consiga deixar montando um exército aqui, viu? Para ajudar a continuar brigando aqui. Pega aqui. Pega esses cavaleiros aqui que eu não usei nenhum exército. Só para variar mesmo. Vocês sabem que eu gosto de variar meus exércitos. Bom, das árvores de habilidade que eu já peguei todas, então. Não adiantaria muito tentar escolher uma coisa para diferenciar. Então eu acho que eu vou com miragem agora. Vou trazer o poder do deserto para mostrar para eles aqui. Você alcançando umas? Alcança a presença militar. Gringo aliado da tuba Tribugma e de Dubon. Então a gente vai ser atacado pelos trolls. Não é o Gringo que está aqui. Esse aqui não precisa lutar, quase matou o meu escorpião ali, mas tudo certo. Vagabundo, quem quer acordar no mesmo vilarejo ou cidade todo santo dia para fazer as mesmas coisas de sempre? Ninguém? Já imaginava, olha só, parece o tempo atual. Tá, Numas, pode tirar esse daqui. Pode botar esse aqui, a cimitarra do falcão. Embora acho que você tinha uma arma melhor, não? Uma arma presenteada para os guerreiros arabianos que se provaram em batalha, ganhando o respeito de todos. Tenho quase certeza que eu já tinha uma arma boa. Enfim, já foi. Imortalidade. Investida. Investida. Elefantino, nome do senhor novo? Ok. Elefantino. Tá, Saladino já mexi. Opa. Sadik. Você pode continuar vindo aí. 100% motivado, Zohan. Acho que não vai ter pra você chegar ali, mas continua tentando, cara, você consegue. Aqui a gente tá vendo a impressão desse cara aqui. Gladelord, at your service. Antes que ele enche muito meu saco. A cidade dos elefantes ali no vórtice acho que não faria muito sentido, né, velho? Não consigo ver eles cuidando de elefante ali. Pode botar esse daqui. E vai ter rebelião em aonde? Aqui? Não. Aqui já tá tendo rebelião. A corrupção tá muito alta, velho.
Situação é tensa e dramática. Mesmo com um monte de imaculada aí, tá foda. Eis um. Adilson Albatates, ao meu ver, é um bom nome. Ok. Qual campanha do Reino você vai começar depois dessa? Tem que terminar dos Trolls, né, velho? Que eu tô fazendo. Belenar continua descendo. Agora tá na hora de voltar para defender minhas cidades. Antes que ele enche meu saco. Ah, vou tentar espirrar. É bom você já começar a espirrar. Nossa, que coisa horrível, socorro. Tô bem não. Ok, acho que tá tudo bem. Ah, sabia que estava nessas ruínas, rapazes. Está na hora de brigar com os trolls. Então, rebelião cheia. Vou ter que defender o Asa aqui. Beleza. A rebelião já era aqui. Mais uma? Não. Esse daqui eu vou precisar lutar também. Aparentemente. Infelizmente a resolução automática está com muita vontade de me ferrar, velho. Faz esse crescimento aqui. A cidade é fonte da vida eterna, né? Só pegar a fonte e eu deixo o gringo em paz. Antóquia aqui também tá com 20 na guarnição. Isso aqui dá. A reserva automática vai ser muito arriscada fazer isso aqui. Vamos lá. Beleza. Você fica aqui. Cavalaria, espera aqui. A gente vai invocar aí os nossos bichinhos para distrair eles e a gente corre para cima dos caras depois. Se não me engano, Saladino tem a miragem? Não. Então eu estou enganado. Enfim, invoca nossos genes aqui. Servirão de distração para a gente. Pega aquela Ember Guard ali. Fica a Ember Guard ali, a outra é pior. E agora que a gente extraiu eles, a gente vai pra cima. Death Montanha de fundo ali, hein, velho. Caraca. E já tá rolando flecha. Os nossos bichinhos. Um já foi, né? Porque flecha mágica. Um já foi. Tá, vocês vão mandar dois pra cada lado para destacar os arqueiros dele pra mim, velho. Enquanto a gente tenta ganhar o meio aqui. Essa época, cavalaria.
Aqui, atrás dos arqueiros agora. Que esses cachorrinhos do caos não vão fazer nada, velho. Gigante tá ali, nunca vai alcançar os caras. Mas esse aqui você alcança. Já tinha 3 de 60. Eu espero, né? Na verdade, só tô mandando de veneno, vocês estão ficando lento, né? Ah, até que não. Cansou, beleza, beleza, beleza. Já era. Gigante, sai daí, você não vai perseguir nunca esse cara aí, velho. Vai atacar aqueles ali. Faltaria pegar esse que já tá parado. Olha essa montanha de fundo, meu amigo. Pelo amor, cinema esse aqui, velho. Cinema. Não tem nem como, cara. Cara, o que tá passando aqui em cima, velho? Passou a sombra de uma águia aqui, mas não tô vendo águia nenhuma. Ah, tem uma sombra de águia aqui. Aqui. Urubu, na verdade, deve ser. É. Very nice. Beleza. Vamos fazer uma jihad aqui de novo. Bom agressor, um bom ataque requer guerreiros experientes e superioridade numérica. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Pergaminho do Ambar. Um pergaminho onde lê-se o Transambar. O moral dos inimigos é ceifado conforme ele se torna um Ambar. Acólito da Academia da Luz. Os acólitos da Academia da Luz canalizam magia de luz purificadora para seus mestres. Tô precisando de uma luz purificadora mesmo, viu? Porque esse deserto aqui tá foda, velho. Interessante isso aqui, hein? Interessante. Faz crescimento pra gente pegar esse marco aí. Faz estrada, na verdade. Porque essa região é bem grande, velho. Caçador de Djinn. Saladin também poder invocar outro Djinn. Mais um, na verdade, né? Porque ele já consegue invocar, então acho melhor não colocar pra não ficar muito ridículo. Foi imortalidade aqui agora. Já mereceu, ganhou muita batalha. Aqui pode colocar a guarnição, pode melhorar esse daqui. Aqui vamos ver se consigo matar essa galera aqui agora. Poxa, eu tô com o pacto de agressão deles também. Olha, é triste, por que eu fiz pacto de agressão com essa galera? Não esquece, não vai dar pra atacar eles não. Tá. Vou esperar construir essa parada aqui. Eu já construí, não consigo executar a guarda arabiana? Por que não? Ah, terminou de melhorar ainda. Tá. Bom, o Belenar deve estar aqui perto já. Vamos fazer uma emboscada pra ele. E agora a espada de quem tá na nossa mão. Ou ele veio pra cá? Não, ele deve estar aqui perto. Então.
Onde mais que eu preciso melhorar? Eu tô com 9 mil dinheiros ali. Aqui, embora nem precise, ninguém ataca aquela região ali, longe pra caralho. Deu, aliás, tirar dois turnos ainda. Só que tem que recrutar logo esses guerreiros do caos aqui, mano. Opa, do bom tá vindo aqui, hein? Do bom tá vindo aqui. Falou que pega a cidade, velho. E pega mesmo. Com essa guarnição aqui, pega mesmo. Bom, aqui a gente já bateu na rebelião, né? E a gente pode se preparar para pegar com os trolls aqui agora. Não alcança ali a cidade deles, mas eu alcanço vir até aqui. Não vou usar outro call. Runas que impulsionam o poder de um único feitiço estão rabiscadas neste pergaminho de poder. Use com sabedoria. Ai, desculpa, tá foda o nariz aqui hoje, velho. Daqui a pouco vai dar pra fazer um compilado das vezes que eu espirro em live, velho. Decidi mexer alguém. Mas você pode botar mais esses caras aqui, velho. É só pra fazer volume mesmo na defesa. Altair continua sua viagem até lá pra descobrir se o arco tá bugado ou não. A Bretônia tá aqui no meio do Império, velho. Olha os hobbits vivos aí. Turok tá indo ver aqui se tem alguém na HXR. Pacto de não agressão. Não, obrigado. Opa! Ah, não caiu na bait. Aí é triste. Foi quase. Bom, ele não libertando a facção do Cetra já tá ótimo pra mim. Isso aí ninguém merece. Sabia aquele canhão gigante na cidade do Boris existiu? Não. Eu sei que Midland é sinistro de cair, mas não sabia que existia aquele canhão. Grande tumba descoberta. Meu mais glorioso líder, uma escavação descobriu uma grande tumba com muitas riquezas. Devemos começar a pegar os tesouros? Com certeza. Pega aqui a fonte da vida eterna. Daqui a pouco a gente sobe ali pra retomar a nossa cidade que a gente perdeu. Vai perdendo. Ou não, vai que eu consigo defender dele também. Pingente depenador de pombos. Olha deste pingente bizarro protegido sobrenaturalmente contra ataques de criaturas voadoras. Very nice. Põe isso aqui. Pode tirar esse daqui. Na verdade, deixa esse aqui, que é da ordem pública. Tira esse aqui. E Saladino, só falta agora a gente pegar a última cidade dos elfos aqui. Que eu vou devastar pra nunca mais crescer nada nesse lugar, né, velho? Porque olha o que saiu daqui: Elfos do Caos. Só que a gente não alcança ali ainda, então tem que ir na moralzinha.
Tem caça-barba pra pegar também, mas eu vou mandar esse cara aqui pegar depois. É, mais uma resolução automática que não tá me ajudando. Que essa guarnição deveria dar mais guarda arabiana, né, velho? Não sei se é aqui que dá. É, tipo, level 4 dá uma guarda arabiana. Aí é foda, velho. Pirâmide negra, pode melhorar. Passar aqui ver o que eu tenho que melhorar para variar. Pode melhorar essa aqui. Aqui tá. Você já mexi, Golden Magos. Vamos pegar esse Belenar aí, ele vai ter o que aqui? Velocidade para arcanistas e chance de erro reduzida. Suave. Belenar, ele é um cara de magia forte. O atual Rei Fênix, inclusive. Beleza, o reforço que vem ali atrás é a guarnição da cidade que estava aqui do lado. Inclusive, eles estão bem atrás lá para esperar esse reforço. Vocês vão esperar o reforço. Eu vou ficar aqui atirando neles enquanto eles esperam. Acho que eles não vão suportar muito, né? Que algo que vocês conseguirem acertar aí tá ótimo pra mim. Pode dar bala. Olha lá os caras recarregando a parada. Vou acertar essa cavalaria deles aqui. Pelo menos a cavalaria pra me encher melhor. Bem, a gente fica na moralzinha aí que agora é com a gente. Espada de Kane, Tempestade de Fogo, só pausar para mandar a infantaria devidamente para cima. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, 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 aqui e cavalaria aqui. Gênio aqui, esse aqui é que tem magia, né? Tempestade da areia aqui. Cavalaria. Vem pra cá. Uma magiazinha aqui de leves. We are synchronous!
Isso aí, o Carl já tá reinando no campo de batalha. Só deixar a galera atirar agora. Tem um alvo pra você acertar aí, bicho. Falou, Zoom, boa noite. Valeu pela presença. É, Belenar. Cheio de árvore do jeito que eu odeio, mas. Tudo certo. Aí, Sniper, se for bom mesmo, você derruba essa águia aqui, velho. Se vocês for bom mesmo, você derruba a águia. Quero ver, hein. Acho que ele derruba nada, tá com muita vida ainda. Ou será que derruba? Ah, tô perdendo alcance já. Foi só um teste, foi só um teste.